Fala galera, rádio 100% Jogos de Sinuca. Adelzinho de Barreiras versus Baianinho de Mauá. Partida válida pelo Super Torneio de Sinuca de Anápolis, Goiás, fevereiro de 2020. Espoca o like, tamo junto. Saída livre, Baianinho. Adelcinho tá nas bolas ímpares. Espoca o like, pessoal. Oferecimento Papaguara, biscoito e chumbada artigos para pesca. Regra, bola escolhida. Lembrando a galera que vamos estar em Araguaína, Tocantins, 7, 8 e 9 de fevereiro. Campeonato da Sinuca Brasileira em Taguatinga, Sul Brasil, DF, 14, 15 e 16 de fevereiro de 2020. Manaus, Amazonas, 21, 22 e 23 de fevereiro. A mesa é muito caideira, vai nem confiou ali na atacada. Não caiu a bola. Jogou bonito, Adelson. Olha a tacada do Baianinho, 1-0, Baianinho de Mauá, saiu da sinuca matando o Baianinho, não é sozinho esse homem, pessoal. Thank you.
Quem ganhou aí, velho? Você ganhou? Salgadinho ganhou? Zero Bahia para cima da Delcine de Barreiras. Vamos ver o que vai acontecer agora, pessoal. Spock-like. Espirrou o taco do Baianinho. Que bola do Adelson, pessoal. A branca do Adelson voltou ali, estilo Michael Jackson no passinho do Moonwalker. E deu a sinuca no Baianinho. Que jogadaça de Adelson de Barreiras. Baianinho não saindo da sinuca, já perdeu a partida. Não é sozinho esse homem. Meu Deus do céu. É bruxaria esquisita do Baianinho. É bem ruim de mexer com tabela com ele. Pegou lá, se você quer tabela, é bruxaria. Eu não vou jogar com ele. E virou jogo de bolinho. Não era
Senão, Adelcinho Baeninho vai vencer por 2-0. Adelcinho de Barreiras venceu o Baeninho de Mauá. Passou mais uma vez. Aqui não é moleza. Não é moleza não, Baeninho? Não tem moleza aqui. Tudo pedra, campeonato de três fichas, tudo uma predeira. Vai lá, Baeninho, meu chegado. Tamo junto. É isso aí.